Por isso, pessoal, sou o Cristiano, representante da Suspencar de Guaíba. Vamos lá para mais um vídeo hoje. Mas antes de mais nada, se inscreve no canal se não for inscrito, deixa teu curtido e teu comentário no final do vídeo, é de extrema importância. Vamos lá? Vamos pro pátio aí. Da espinha aqui tá fazendo uma vibração quando desce a direção para um lado. Parece um calço estourado. Ó, o start tá aqui a correia. Ó, faltando os pedaços aqui, ó. Então o que acontece? Se a correia fica pulando, fica vibrando. E aí, então já vai, ó, stop. Faltando. Uma boa parte da correia tá faltando aqui, né? Então vamos tocar a correia, essa correia auxiliar aqui, que toca a direção hidráulica, o treinador. E ao mesmo tempo já vamos tocar já também aqui o tensor, correia dentada. E vamos botar as capinhas das correias ali, que parte de dentro aqui fica arredondando as portas. Vamos substituir ela já também já. Os guri já estão grudados aí para tocar correia e tensor já também. E aqui do Fox também, correia dentada, tensor também. Ó, tocando a correia já. Tudo certinho, fazer uma revisãozinha, filtro de ar também. Tocar o óleo, filtro. Tudo revisãozinha nela aí também, ó. Correia dentada, correia auxiliar, o óleo 540, né, específico mesmo para ele, filtro de combustível da Mari, filtro do óleo da Vega, tá? Só fazer a montagem dele aí agora ali, a correia os guris já botaram no lugar até já, tá aí, serviço de sábado. E aqui para fechar o de hoje, a TR4, tá, aqui chegou vazando água. Ela tá com uma adaptação, foi feita uma adaptação aqui no tubo d'água. A gente já comprou já. Estamos esperando agora então para a gente comprar também pela internet, né? Esse TR4 também não tem fornecedor aqui, por incrível que pareça, a gente não achou. Já comprei já. Esperar, vai chegar para terça-feira, eu acho. Aí nós vamos fazer a montagem dela aí. Botar o tubo original aqui. Que aqui fizeram os cortes aqui, ó. Esse aqui não é cortado, cortaram ele e meteram mangueira. Só que não tá aguentando, né? As mangueiras já deu problema de novo. Então ele é um tubo completo, que ele vem em todos esses bracinhos aqui já. E vem até a frente aqui a conexão com a parte da frente. Tá? Semana que vem terça-feira aí, a gente vê certinho qual é a situação dele. Eu mostro pra vocês aí. Muito obrigado pela presença de vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo.